Uma guarnição comandada pelo sargento Marques efetuou a condução de uma senhora identificada como Ilza Mar Santana. De acordo com as informações, esta senhora, que você está observando nas imagens, adentrando a delegacia regional, ela teria aí tentado praticar um furto em um determinado supermercado no centro da cidade de Bacabal. O furto ela teria tentado praticar naquela localidade seria de uma determinada quantidade de salsicha. Conversando com ela em off, ela relatou à nossa equipe de reportagem que não iria mais fazer isso e ela não saberia informar o que teria acontecido para praticar tal ato. O certo é que ela foi conduzida e apresentada aqui na delegacia regional. Nós iremos conversar com o sargento Marques, ele irá nos passar informações com requinte de detalhes de como aconteceu toda esta situação. É o proprietário do comércio lá no centro da cidade, ele ligou para o Copom pedindo a presença, solicitando a presença da guarnição, que lá ficou, teve uma senhora lá que estava subtraindo salsichas, né? Subtraindo lá, foi agarrado por funcionário lá, né? Aí nós chegamos lá, constatamos a veracidade lá que ela passou lá pelo caixa e não pagou a referida mercadoria. Isso já foi encontrado lá fora do estabelecimento, entendeu? Aí lá o pessoal, os funcionários lá, fizeram a pressão dela lá até chegar da guarnição. Aí, indagando alguns pessoal lá, essa moça também já teve outras práticas em outros comércios, entendeu? Isso foi o que ela foi pega. E o que ela não foi, que ela não foi pega, né? Aí então achei melhor conduzir aqui para a delegacia, para ser feito os procedimentos cabíveis. Sargento. A mercadoria ali, eu acho que não chega a 3, 4 reais, não chega, entendeu? E ela estava com 12 reais no bolso, entendeu? Então foi uma coisa de propósito, ela já não é acostumada a fazer isso, entendeu? Sargento, no momento da abordagem policial, o que ela chegou a relatar à sua guarnição? Não, só falou que não ia fazer mais isso. Só como ela já foi pega anteriormente, fazendo essa mesma prática em outro comércio, então ela é residente, entendeu? Então exemplo, né? Ela fica lá se medigando lá, que não sei o quê, para ter pena dela, só que ela que faz por onde merecer, entendeu? Infelizmente é nosso papel fazer isso e foi presente aqui da delegacia.